Olá pessoal, aqui Tony Rodrigues, Além da Notícia. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre, mais uma vez, aliás, sobre essa questão que envolve o presidente da República, Jair Bolsonaro, e o Congresso Nacional, principalmente o Senado, depois daquela sabatina com o ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, em que o assessor para assuntos internacionais do presidente Felipe Martins fez gestos obscenos, exatamente no momento em que o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, estava discursando. Então, criou-se a partir dali uma série de insatisfações, né? Vieram à tona essas insatisfações também na Câmara Federal, culminando com manifestações do presidente de que ninguém está livre dos remédios amargos e fatais do Congresso Nacional acerca de uma possível instabilidade na República. Nós vamos inicialmente falar sobre isso, mas antes eu gostaria que você deixasse o seu gostei, se inscrevesse no canal e ativasse as notificações do sino aqui no canal Tony Rodrigues Além da Notícia para receber informações toda vez que a gente publicar um vídeo novo, tá bom? Então, primeiro de tudo, o presidente do Senado, presidente da Câmara, né, Rodrigo Pacheco, o senhor Arthur Lira, encaminharam gestões ao presidente Jair Bolsonaro para que ele demitisse o ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo. Isso porque eles alegam que a permanência de Araújo no ministério prejudica as relações internacionais do Brasil, uma vez que, ao invés de se comportar como diplomata, fazendo a política da boa vizinhança, de respeitar os países com sua autodeterminação, com sua cultura, com seus valores econômicos, culturais e sociais, o ministro tem se comportado de maneira ideológica e política, inclusive em diversas oportunidades agredindo essa relação, esse checklist necessário para uma boa relação internacional. Inclusive, a gente pode citar o caso mencionado pelos próprios parlamentares, que foi o caso das considerações do ministro sobre a China, a época em que surgiu esse problema da pandemia, e reiteradas em diversas oportunidades por seus assessores. Mas o que resultou mesmo na insatisfação dos congressistas e no pedido de demissão do ministro foi a manifestação do assessor internacional Felipe Martins, que é uma pessoa muito ligada ao guru Olavo de Carvalho, diga-se assim, porque é como eles chamam. Claro que eu não tenho essa visão do Olavo de Carvalho. Mas o presidente sinalizou que pode até demitir o Felipe Martins, mas que o ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, ele permanece. Lembrando também que o Ernesto Araújo é uma pessoa ligada ao Olavo de Carvalho, que o Bolsonaro, os filhos, o entorno imediato chama de professor Olavo. Mas a outra questão, isso aí seria desagradar o Olavo, mas a outra questão que o presidente tem levado em conta é o fato de que, no seu ministério, um dos poucos bolsonaristas raiz que permanece é exatamente o Ernesto Araújo. Demitir o Ernesto Araújo seria romper de maneira definitiva com tudo aquilo que o levou a ser presidente da República no pleito de 2018. Todo aquele movimento, todo aquele apego, não é, e apelo popular para que ele fosse eleito presidente da República, ainda repousa, na sua compreensão, na permanência do Ernesto Araújo no seu ministério. Por isso, ele compareceu à reunião do Mercosul na última sexta-feira, exatamente acompanhado, foi dia 28 de março, acompanhado do Ernesto Araújo. O Ernesto estava lá enquanto ele falava para os demais presidentes do Cone Sul presentes ao encontro. Estava lá o Ernesto como ministro das Relações Exteriores. Então, isso aí também foi interpretado. Os jornais colocam isso como uma manifestação de que pretende manter o ministro. Estou tentando acessar aqui os jornais de hoje para a gente dar uma olhada. Mas tem um outro assunto também que nós gostaríamos de tratar aqui no nosso vídeo de hoje, que diz respeito à saída do ministro Eduardo Pazuello, do Ministério da Saúde, quando ele fez um discurso onde colocou que, ao longo do seu mandato, e principalmente ao final do ano de 2020, né, ali pelos meses de novembro e dezembro, ele começou a sofrer pressões muito fortes do setor político, pressões pelo dinheiro do Ministério da Saúde.
eram deputados, senadores, deputados estaduais ligados ao governo, lideranças outras, governadores, prefeitos, fazendo uma verdadeira romaria a Brasília, pressionando o ministro para ter acesso a recursos do Ministério da Saúde. Então, inclusive, ele coloca no seu pronunciamento que seria dentro de uma situação não republicana, que hoje, quando você quer relacionar uma situação irregular, você diz esse termo não republicano. É claro, o ministro colocou também que negou. E aí chamou um assessor, e ele ficou chamando, e o assessor não entendia. Ele dizia, o que foi que nós fizemos no final do ano passado? E o cara não entendia o que é que ele estava... Porque não dá para o cara adivinhar, né? Se você vai dizer, você diz. Não fica querendo que o outro corrobore sem sequer saber. Houve uma tentativa de direcionamento político, que ele resistiu, e por isso houve a pressão para que o presidente o demitisse, o retirasse do ministério. Para fechar o nosso vídeo, o Supremo Tribunal Federal marcou o ministro Luiz Fux, que é o presidente, para o dia 14 de abril, em plenário, a votação da decisão que foi tomada de maneira monocrática pelo ministro Edson Fachin, na segunda turma do Supremo Tribunal Federal, para anular a sentença atribuída pelo ex-juiz Sérgio Moro ao ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva no caso do triplex. Então, a tendência, pelo que nós pudemos apurar até o presente momento, é de que se mantenha essa manifestação do ministro Fachin, né, com a anulação. Agora, o outro caso, que é a suspeição do ex-juiz Sérgio Moro, ainda existe uma dúvida. Quer dizer, se hoje existe quase que uma certeza, né? A certeza só vem com a votação em plenário, sobre a manutenção de que sejam anuladas as decisões ou a sentença do caso Triplex, há, por outro lado, essa incógnita sobre o destino do juiz Sérgio Moro, que foi sacramentado, pelo menos em nível de segunda turma, de que ele seria suspeito por pessoas que têm motivos todos para beneficiar o ex-presidente Lula, inclusive surpreendente voto da ministra Carmen Lúcia, que já tinha dado o voto a favor do Moro em 2018, em dezembro, contra a suspeição, e de repente, sem que tivesse havido nada de novo, a não ser as mensagens infames, ilícitas e não auditadas da Operação Spoofing, dos hackers de Araraquara, que, aliás, estão todos soltos, né? São eles os heróis, e o herói é transformado no vilão, de acordo com a revista O Antagonista, aliás, Crusoé e o site O Antagonista. Mas vamos deixar isso para lá, eu acho que tem que virar essa página, o próprio Sérgio Moro tem que dizer a que veio, não é? Ele fez manifestações completamente fora de propósito, primeiro defendendo o Fachin, depois divulgou uma nota em que reafirma o seu compromisso com os seus julgados, né, com todos os processos que ele julgou, de legalidade, de responsabilidade e de imparcialidade, mas ficou só nisso, é uma coisa assim bem light e que não tem absolutamente nada a ver com alguém que pode ser candidato a presidente, porque isso aí também não pode ser descartado, e que está sendo atacado exatamente por isso, mas principalmente que tem um respaldo muito grande de pelo menos 40% da opinião pública, da sociedade brasileira, em todas as pesquisas que foram feitas até agora no que diz respeito ao pleito do ano que vem para presidente da República. Então esse é o nosso vídeo de hoje, se você gostou, deixa o seu gostei, se inscreve no nosso canal e ative as notificações do sino.